Oi, oi, postei mais um vídeo. Oi, postei mais um vídeo. Se inscreve no canal pra ficar mais divertido. Se inscreve no canal pra virar os seus amigos. Oi, seus amigos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com mais um vídeo de vida real junto com a minha amiguinha Helena. Oi! Hoje a gente vai fazer um vídeo de slime perfeita. a procura da slime perfeita, né, filha? E nesses ingredientes eu achei bem estranho, mãe. Que é só 2 ingredientes. Também tô achando. Nenhuma com detergente funcionou até agora, né? É, o detergente e Maisena. Maisena. A gente tá doida pra maionese. Tá. Esse vídeo a gente pegou no canal da Eduarda Júlia. A gente deixa lá na descrição, né, filha? Aqui, o ó. vídeo. Não, embaixo na descrição. Aí nos cards, a gente deixa, filha, a nossa saga, nos outros vídeos que a gente já fez. Qual que... Teve um monte de detergente. E só um que funcionou, que era com... que é o de gelatina. É, verdade. Nossa, mãe, deu tanta vontade de comer aquela slime de gelatina. Mas deixa tanto mais gelatina. Gente, se você comer, você pode Gasgar aquela slime. E ela tem sal, né? De cola. Um monte de sal. Não, a gente não pôs cola, não. A gente pôs sal. Gente, eu acho que eu tô esquecida meio. Tá, Mas se então... não dá certo, a gente faz outra. A gente, na verdade, a gente vai testar, porque a gente nunca fez esse slime. Se der certo, a gente dá um joinha aí. Se não, a gente vai falar que não funcionou, né? Joinha. Tá, bora pro vídeo. Seus amigos, ó, a gente vai colocar 4 colheres de maisena e colocar o detergente até dar o ponto da slime. Isso, tem que ficar mexendo. O segredo é mexer. Então, vamos lá. O segredo é mexer. Vamos lá, colocando a maisena. Não, colher cheia. Colher cheia. Uma. Não, uma. Porque a outra não foi quase nada. 2, 3, 4. Vai ficar assim com as Vai, colheres Sô. carregando a última. Traz pra perto de você, filho. Tá. Tira o detergente daí, filho. 1, 2, minha caída derrubou o copo. 3, Já vai usar, Lena. 4. Pronto. Tá bom. Agora o detergente. Vou colocar aquele aqui. Consegue abrir? Tá fechado. Eu nem sabia abrir, gente. Eu nem sabia que o detergente tem que abrir. Conseguiu? Não. Então, peraí, deixa eu pausar aqui. Dá ajuda. Começou? Aí, Lena, toma cuidado pra não se desajeitar igual eu. Eu sou muito desajeitada, eu derrubo qualquer coisa. Vai, mexe agora, Sossô, vai, põe. Vai, eu vou pôr. Tá bom? Eu acho que eu coloquei muito. Pode pôr mais, Eu acho que não. eu coloquei pouco no meu. Tem que pôr bastante. Só, dá um pouquinho. Caralho. Tá bom, Pronto, produção? Sô. Calma aí, coloquei pouco, não coloquei muito. Nossa, mas não ficou mole. É que, por isso que o meu não ficou mole, porque o meu... Tá bom, né? Mexe pra ver. Gente, Tá mole. isso aí não tá tão bom, parece Deixa eu um ver, doce de filha. Acho que leite. você já colocou muito. Parece um doce de leite. Filha, acho que você colocou demais, mulher. Eu acho que tá parecendo um doce de leite. Apesar que eu acho que não, hein? Nossa! Tá vendo? Vai mexendo. Ô, pessoal, você não tá achando que parece um doce de leite? É verdade. Mãe, coloca a foto aí do lado para o pessoal ver do doce de leite fora e o arco comparado com a slime. Nossa, eu tô mexendo muito. Eita, Helena colocou demais. Tem que pôr mais maisena aí. Mas, tá bom.
Vai, Sô, mexe. Vou colocar mais Vai ficar 6 a maisena. O segredo é mexer, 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 mexer. Será que vai dar, filha? Olha só, Lena. A Helena colocou muito detergente. Agora tem que colocar um pouquinho mais de Nossa, maisena. tá meio duro. Tá parecendo um doce de leite de verdade, mais um duro. Parecendo quando mistura água e leite em pó. Vai mexendo, galera. Olha só, ó, gente. Ó. O segredo é mexer. É. Tá meio duro aqui. O da Helena tá bom já, Helena? Acho que tem que pôr mais, não? Tá duro. Ó, mãe, ó. Gente, tô achando que vai dar certo, hein? É que o meu tá duro aqui. É, o meu também tá bem duro. Olha o meu, como que tá, Sofia? Eu já, ó. Nossa, tá parecendo as coisinhas que eu brincava, sabe? Menos azul e vermelho. Que negócio? Não lembro. Aquele negócio que tá no carro que ficou duro, que a gente fez um vídeo de mole. Ah, é... EVA? É, mãe, não tá parecendo muito. Ó, não estica. Mulher, Helena do céu, você não disse que já tava duro? Vai pôr mais? Nossa, vai acabar desse jeito. Posso colocar o colante? Não, vamos primeiro esperar pra... Mas sei lá, pode pôr, eu acho, né? Não é obrigatório usar o corante, mas a gente tá usando, né, mãe? É só pra dar uma corzinha, porque vai ficar branco, né? O detergente é clear, né, Por filha? favor, produção, abre aqui pra mim. Agora mexe. Aqui, agora o segredo é mexer mesmo. Que eu quero que dá uma cor. O da menininha funcionou, né, filha? Aham. Nossa, gente, são muito duros, gente. Faz em casa pra você ver. Primeiro Nossa. vamos ver se vai funcionar. Nossa, eu coloquei muito verde. Meu Deus. Nossa, na colher da Lena, a minha tá branquinha. A minha tá verdinha. A minha tá ficando certa. Pronto, meninas. Vamos ver a consistência. Ó, gente, na minha da colher, ó, eu posso mexer. Deixa eu ver, tira a mão pra eu ver, Sô. Parece que deu, Sô. Ó. Não tá grudando? Não. Deixa eu mostrar. Deixa eu mostrar A aqui. minha tá grudando porque eu passei um pouquinho de detergente. É mais ou menos essa consistência aqui, né? Ó, mais ou menos essa consistência. Só não sei. Aham, e gente, Tira da xícara. tira da xícara. Vai ser um saco. Pega na mão, Sô. Olha, pega toda lá na mão. É. Ai, é tão gostosinho de encostar. Vem aqui, slime. Eu consigo. Ó. Pega tudo, né? Parecendo uma massinha minha. Eu acho que tá mais pra massinha do que pra slime isso aí, gente. Ó. Abre ela pra ver se estica, Sô. Calma aí. Ó. Ai, tô grudando Não fica tanto assim. Ah, esticou, filha. Tá grudenta? Ah, só grudou quando eu tirei do pote. Olha o tanto que eu já tirei do pote, Sofia. Nossa. Tá parecendo a massinha. Tá parecendo massinha, não tá parecendo slime, não, gente. Se não dá certo. Olha lá. Não, mas a do menino tá parecendo. A da menina deu. Eita. Vai, Sô, tenta esticar ela mostrando pra mim. Tá. Eu tenho que jogar na metade. Parece que ela estica e de repente não estica mais, não entendi. Meu Deus. Deu errado. Deu errado tudo, Sofia. Deu errado. Melhor a gente fazer outro. Mas eu acho assim, ó. Ficou melhor do que aquela outra que a gente fez de papel higiênico. Né, filha? Pelo menos eu sabia que podia pegar na mão. Só que não tá ainda na consistência de slime, não, pra brincar. Eu sei. Seus amigos, se vocês forem fazer essa slime em casa, depois não passem a mão no olho. Lavem a mão e aí passem a mão no olho. Porque essa slime é de detergente, então não é legal, né, filha? E também E nem na boca, não pode pôr na boca. e olha só o que aconteceu com a nossa
Vocês acham que deu certo? Nem eu. Não Não deu certo, ó. Por enquanto, a única certa até agora foi a de gelatina, né? Eu vou levar minha mão, tá? E a minha tá toda pintada com a mesa, toda pintada, pegou a cor dela. Deu ruim mesmo. Deixa eu ver aqui, ó, só pra mostrar mais de pertinho. Ai. Ó, não tem uma textura ainda. Parece uma massinha, ó. Deixa eu pegar aqui a da Lena. Vou pegar meus pedaços. Não deu certo, não. Tô usando a da Lena pra Seus amigos, esse slime pra mim não funcionou. Mas se der certo aí, coloque lá no meu Instagram e tchauzinho, Lena! Tchau! Seus amigos, gostaram do vídeo? Então clique nesses 2 vídeos para continuar assistindo. E se inscreve no canal.